lista sempre cheia, bota todos na cadeia. Vilões não vão parar até ele se machucar, mas ele sempre vai estar lá, você nem precisa chamar. Tá, te amei. Obrigado pela comida. Beleza, cara. Agora eu tenho que pensar como é que eu vou fazer. Como é que eu vou fazer pra criar um uniforme? Eu nunca fiz isso. Te amei. Eu vou lá fora um pouco pra eu pensar. Caramba. O que será que vai acontecer? O que que eu faço, velho? Eu não sei fazer uniforme. Mas eu vou fazer. Vou fazer hoje. Porque agora eu sou o aranha. Eu não sei ainda o nome pra mim. Nome de herói. Aranha humana. Não sei. Pode ser aranha humana. Parece um nome legal de ter. Aranha humana. Esse é o meu nome. Talvez eu tenha que melhorar um pouquinho. Mas de boa. Beleza. Tenho que lembrar como é que a aranha era. Ela era meio vermelha com um pouco de azul, com um monte de bagaço. Eu não sei como é que eu vou falar. Ai. Ainda dói um pouquinho às vezes. Beleza, é hora de escalar um prédio. Eu tenho muito medo de altura. Uou. Ui. Vai. Tô escalando. Uou. Incrível. Tem um avião ainda. Ai, caramba. Droga. Uou. Beleza. Cara, olha, dá pra ver muita coisa aqui de cima. Beleza, bora lá. Uhul! Irado, velho, irado, como eu tenho muito poder. Ok, eu vou voltar pra casa e ver se eu consigo fazer uns desenhos. E ver como é que vai ficar. Uop. Uop. Cheguei. Eu não posso chegar assim por cima. Vai ser muito estranho. Droga. Opa. Ai, caçamba. Ah, putz. Beleza, cheguei. Te amei, cheguei. Ok. Ok, agora eu tenho que fazer uns desenhos. Tá quase ficando pronto. Só mais uma desenhada. Beleza, tá pronto. Vamos ver se ficou legal. Nada mal. Já tô pronto pra ser desenhista aí. Bom, agora eu tenho que fazer pra ver se vai ficar legal. Beleza, é hora de começar a fazer. Espero que não fique ruim. Uou, nada mal. Bom, ficou até bom do que eu tinha, mas não é muito parecido com o desenho.
Bom, eu ainda vou pegar mais coisas e fazer mais desenhos. Mas é claro que ficou incrível. Bom, espero que fique melhor ainda. Bom, agora é testar essa roupa. Beleza, eu espero que a tia May não desconfie. Ok, eu vou ter que sair da maciota. Troca, tia, que tá olhando pra lá. Ah, passei. Ufa, eu pensei que não ia dar certo. Ah, ok. É hora de testar essa roupa. Irado, velho. Oh. Ai, caramba. Ai, isso doeu minhas pernas. Mas tá tudo de boa. Ótimo. Agora eu tô bem forte. Vamos nadar um pouquinho. Opa. Incrível, eu tô aprendendo mais esses poderes. Muito bom. Ok, vamos lá. Ok, é hora de saltar. Uhul! Incrível como eu não me machuco. Ah, esses poderes são incríveis. E essa nova roupa é muito mais. Bom, agora é melhor voltar pra casa. Antes que eu te amei, desconfie. Só que eu vou ter que fazer um outro lugar pra eu entrar. Quando eu tiver usando meus poderes de aranha. Incrível como eu tô aprendendo. Ok, aqui em casa. Por enquanto vou ter que deixar aberto. Droga. Guarda aqui na minha caixa mesmo. Incrível, velho. Agora eu posso entrar por dentro, por ali. Beleza. Agora é melhor eu trocar de roupa. Ótimo. Então, troquei de roupa. E te amei. Eu posso ir lá fora um pouquinho? Sim, claro. Ótimo. Beleza, agora eu tenho que dar uma olhada se meus poderes realmente são bons. O gato tá precisando de mais higiene. Joga fora. Que nojo. Beleza, o que eu posso fazer? Eu acho que eu vou dar uma explorada na escola. Opa! Opa! Essa é uma boa hora de testar meus poderes. Por isso eu preciso trocar de roupa. Beleza. Ok, agora que eu tô com essa roupa, vamos lutar! Pode vir! Yeah. Pronto. Que? Ele se divide! Ai!
Ah, eles até que são fofinhos. Ok, alguém tá controlando essa gosma que eu tô achando. Mas tem algumas mecânicas nessas gosmas. Ok, tem alguém controlando essas coisas. Droga. Tem alguém usando uma tecnologia diferente. Tá de brincadeira, começou a chover. Ok, eu vou entrar na escola pra ver o que tá acontecendo. Ah, não. Droga, vazei. Ah, cheguei. Ok, agora eu vou entrar por aqui e ver o que tá acontecendo.